What's up, gang? It's your man, Jamal Nubile. Meu nome é Rodney Amos, pra você que é novo. E tenho convidado. Na verdade, eu sou convidado, mas daí vai vamos ganhar, então eu tenho convidado. Vamos deixar que eu se apresente. What's up, family? I guess not before. Meu nome é Cinemoso. Vamos no canal dele. Amanhã é vídeo interessante pra vocês gravam de série, anime. Sim, vamos banhar os links interessantes lá, então vamos lá pra lá. E vamos curtir vídeos dele, não é? Já atingiu 1000 inscritos, não? Vamos ajudar a gente, vocês fazem melhor, né? Vamos ajudar, né? Faz um pouco, né? Vamos ajudar, né? Então vamos jogar NBA 2014. Tudo que eu tenho a dizer que ele vai levar muita porrada. Não, vamos ao jogo, vamos escolher a equipe. Eu estou de mal, mano, eu não. Os calções, então. Mas eu no Timberwolves aí. Já começamos com o drible. Ok. Ok, vamos. Não dá pra começar super pobre, né? É uma vergonha pro canal. Mas me deram. Sim. Dá bons 3 primeiros pontos da partida. Vamos ver até onde Aguinaldo vai aguentar nessa partida. Acho que eu tenho a dizer, vamos me encher de pancada. Tira isso daí. Ok. Ei! Não, duro, mano. Vamos lá, vamos dizer que é. Merece um replay. Parece que a Globo veio decidido, não vou pedir, não? Vamos destruir esse Chicago Bulls, mano. Eles vão fazer o quê? Destruir. Ei! Marcar um monte fácil, né? Não, por agora vai deixar. Tava já rezando pra Deus. Não, tava deixar que começaram a jogar agora. Michael Jordan foi arrancar a bola. É uma vergonha pra Chicago. Mais um? Oh, shit. E... Mas eu vou brincar no parede. But it's okay. Ai, caramba. Vamos mais um? Não, nada, aí não deu a vontade. Vocês têm muita vontade, não? Não quis fazer. Passa tão mal feito. Não, 2 pontos. Olha.
respira, respira. Aí eu faço de treinar também. Vamos mostrar um jogo. Valeu, obrigado. Não te passei não. Vamos humilhar esse vocês. Esse Jordan aí, vamos encher de cor. Tu não quer que enche não, eu gosto assim do segundo, né? Também tem um canal, já. Quantos inscritos? Fogo, você ia perceber que fora, a primeira cena aqui. Tô de dúvida, também tem um de inscritos. Ainda não chegou senha, mas. Tá quase lá, dá mais. Mas faz ver, faz vídeo de quê? Música. Faz mal da história do grande cena do vivo. Não vai dar mais ninguém, não. Escuta mais ninguém. Tá mesmo, bro? Ok, vê todo lugar pra crescer nessa cena. Até vamos comer esses tudo, todo ninguém. Esta era grande, mano. É, isso tudo de certo, mano. Mas esse tipo de cena, YouTube, uma cena de fora. A mala tem que se ajudar mais ninguém. Isso agora, Moçambique, bro. Aí eu mando Moçambique. Eu logo não comecei esse canal. Até nos dias de hoje tem pessoas que, quando eu vejo por aqui, se inscrever no meu canal, vem com um papo de bora, não nem mega, isso é na vida. Se bagulho de um vídeo, você vai gastar quantos megabytes. Não são termínios de pontos fáceis. Não, dá muito a vontade. Vou ganhar. Nem bebendo vou ganhar. É só você não ficar triste. Só. Porque lá vai um livro. Vape, me liguem lá. Esse sexto merece um like, então deixa seu like. Yeah, deixa seu like, né? E todo mundo foi subscrever no canal da Gnaldo. Oh, vamos fazer uma hashtag. Hashtag vindo do canal Rodney Amor. Hein? Ok. Yeah. Todo inscrito, sim. Todo inscrito que vive no canal do Rodney. Como deve deixar a hashtag. Em qualquer vídeo, se forem a ver, hashtag vindo do canal Rodney Amor. Primeiro link na descrição, hein? Também eu sei subscrever, né? Ou vou deixar de lançar. Ok. YouTube não enlouquece. Yeah. O público vai à loucura, com certeza. Falta. Todo smash vale você compartilhar com alguém. Olha, dei um de smash, uns três. E não compartilha com três pessoas. Se você está antes desse jogo, acabar, também vai um compartilhamento. Maninha. Ouviram? Compartilha, né? Isso vai fazer o canal crescer. Todos os canais cresceram. Nós somos já bem na estudante. E eu gosto também de YouTube. Na YouTube, né?
con Breaker. E vai, Kevin. Depois ele diz que não vai vocês nos fazer. Compartilha. Esse foi o ponto mais feio do jogo. Vai, vai. Vai, vai. Passa. E. Tô agressivo. Ele diz que tá agressivo. Cada mês chegaste 20, man. Compartilha. Foi mais um smash. Quatro pessoas, são quatro. Compartilha para quatro pessoas. Amar. Eu sei que meus contactos têm lá. Tem quatro pessoas com gramado esse filho. Soca. Pontos fáceis, não. Eu nem sabia que eu tinha chegado vinda. Fiquei surpreso. Basket bonito, né? Nem vai de bola. A minha rola de basquete assim. Tem que enfrentar, né? Mas que não, olha isso aqui, não. Vou te fazer, não. Não. Não, não, não. Quero ver esse vídeo chegar nos vossos pais. Mas se meus pais gostam do jogo, claro que ninguém. Não é aí, né? Vamos chegar a esse 30, pessoal. Na tua cabeça, bro. 30! Vamos ali para vossos pais. Chegamos a 30. Lá foi minha vitória. Man, você gramou desse vídeo, man. Subscreva, man. Sabe? E quem do YouTube, man, é normal assistirem vídeo. Nem like, nem nada. Só curtir o vídeo, o beijo é embora, man. Então, subscreva. Amém. Compartilhe. Yeah. Foram quantos smites? Foram 5 smites, não? Partilha com o amigo meu. São 5 smites. Não partilhe, partilhe. Vocês gramaram? Deixem aquele like, não esqueçam de se inscrever no canal Cinemoss, primeiro link na descrição. Ajudem meu brother a atingir as 4 mil horas.